Sou a Maísa Coração e esse é mais um vídeo aqui no canal Maísa Coração. E hoje estou aqui para ensinar vocês a fazer uma massinha. Eu não testei essa massinha, então estou testando com vocês. Então você vai precisar de farinha de trigo ou você vai precisar de... Como é que chama o nome daquilo? Não, não é bicarbonato de sódio não, gente. Ou é amido de milho. Eu vi no canal que é com amido de milho. Pasta de dente. E corante. Gente, você vai pegar a farinha e uma colher pra mexer, tá bom? E vai colocar a pasta de dente dentro. E tem que ser... Ai, gente, se sua pasta de dente for branca, você usa corante, tá bom? Ou tinta. Agora, se sua pasta de dente é até cor, não precisa usar, não. A minha é branca, então por isso que eu vou usar corante, pra ficar mais bonitinho, gente. Ó. E é só uma colheradinha. Se precisar, você coloca mais, tá bom? Aí você dá aquela misturadinha. Nossa, gente, eu acho que eu vou ter que precisar de mais mesmo, porque não deu a consistência que eu queria, não, gente. Nossa, eu pensei que ia dar, mas não deu, tá bom, pessoal? Eu vi do vídeo também que demora a dar a consistência. Então, você vai colocando aos poucos a pasta de dente, gente. Eu tô colocando aos poucos, tá bom? Você não coloca o corante ainda não, tá bom? Só quando ele estiver dando a consistência aí que você coloca o corante. Nossa, gente, parece que vai dar errado. Ela não tá virando uma massinha igual eu queria. Vai saber, né? É sério, gente. Agora eu tô me preocupando. Gente, eu vou tentar fazer aqui, tá bom? Gente, eu coloquei um pouquinho de água, né? Porque não tava dando a consistência aí, ó. Aí ela já tá dando uma consistência mais de uma slime, né? Já nesse ponto aqui, quando você coloca água, você coloca bem pouco água. Eu coloquei muita água, aí deu essa consistência. Mas você coloca um pititinho de água, que eu acho que vai dar a consistência de uma massinha, tá, gente? O meu eu vou ter que ficar mexendo ou colocar mais farinha de trigo, ou você, para ajudar, gente, coloca o bicarbonato de sódio se tiver nesse ponto, ou água boricada. Mas tudo bem, eu vou lá pegar mais farinha para colocar aqui dentro, tá, gente? Porque pela essa consistência aqui, como vocês podem ver, não tá muito boa, não. E nem dá para pegar. Gente, eu vou explicar. Eu coloquei mais farinha. Eu tava pensando, vai dar errado. Aí eu fui lavar e deu certo, gente. Aí eu vi que deu a consistência. Gente, eu coloquei mais farinha e ó, já tá dando a consistência. Acho que eu já fiz essa slime. Já fiz. Ela tem um cheiro ruim, gente. Faz com amido de milho. Com amido de milho é mais cheirosinho, tá, gente? Eu vou lavar ela porque eu não quero que ela fique nesse cheiro, né, gente? Esse cheiro tá muito ruim. Eu acho que eu vou ter que colocar perfume nela, tá, gente? Porque, gente, eu coloquei mais água e ela ficou sequinha, tá, gente? Você coloca... Em vez de você colocar água pura, você coloca bicarbonato de sódio. Tá, pessoal? Vou colocar mais farinha aqui porque essa consistência aqui, ó, ela tá mais mole. Então, gente, eu coloquei mais farinha e ela ainda não deu consistência. Então, quando, tipo assim, eu fui colocar mais água naquela hora, como vocês viram, e deu esse ponto aqui, ó, gente. Mas eu acho que eu vou ter que colocar muita farinha de trigo mesmo, gente. Olha, porque ela tá muito seca. Não coloca pasta de dente, que pasta de dente vai piorar, tá bom, gente? Mas na hora que ela der o ponto, eu vou colocar um perfuminho pra ela ficar mais cheirosinha, né, gente? Porque esse cheiro tá um horror. Eu vou pegar mais farinha, porque nesse ponto aqui não dá, gente. Acho que ela voltou a dar consistência, mas o cheiro... Nossa, Deus me livre. Nossa senhora, ela voltou a dar uma consistência meio, sei lá, né? Gente, eu vou ter que buscar um perfume mesmo, porque... Ai, eu tô quase desmaiando, esse cheiro tá horrível. Nossa, acho que vai virar uma slime do que uma massinha, né, gente? Mas, né, eu acho que eu vou ter que colocar muita massinha. Gente, a farinha acabou, ó. Coloquei tudo a farinha. E eu vi lá no baú que tem tudo, né? Tudo de cozinha. E não tinha mais farinha. Porque, e agora? Ó, ela já tá começando a dar o ponto. Tem só um restinho aqui, gente. Não vai dar. Nossa, o cheiro é insuportável.
saudável. Você tenta fazer, mas você coloca um perfume depois, gente. Eu vou misturar, colocar farinha. Quando for a hora do corante, eu volto. Gente, quando ela ficar assim, ó, quase desgrudando, você já pode colocar o corante, tá bom? Eu vou escolher uma cor e volto. Pessoal, eu coloquei rosa. E tá virando não sei se tá virando, né, gente? Aí você vai misturando, colocando farinha, misturando, tá, gente? Eu ainda tô com a mesma farinha, ela ainda tá durando. Eu vou colocar mais corante. Gente, se você estiver fazendo, ignora o cheiro e pega algum perfume. Eu vou ver se com perfume da cor. A minha já tá dando a consistência já, né, gente? Ela já tá desgrudando do pote. Aí, gente, você mistura até ela ficar um potinho assim, ó. E deixa ela descansando por um minuto. Deixa isso aqui. Que hora é? Sei lá.